E aí, nós vamos conversar hoje um pouco falando sobre fertilidade de solos. No vídeo anterior, o Gilson comentou sobre a amostragem. Nessa amostragem, depois do resultado, vindo lá do laboratório, o resultado vai identificar ali que tipo de solo a gente tem. É um solo mais fértil, um solo de baixa fertilidade, um solo de média fertilidade, dependendo da análise, textura, o que precisa ser corrigido nessas áreas. Mas só que o que precisa ser corrigido em relação a quê? Nós temos muitas vezes materiais desde adaptado a solos de baixa fertilidade até solos de alta fertilidade. A gente pegar a MG5 Vitória, que é uma braquiária, ou o Pânico Máximo, o Paredão, todos os dois trabalhados pela Matsuda, são pastos direcionados para solos de melhor fertilidade. Então a análise de solo da área, da propriedade, muitas vezes vai ser o primeiro passo para a gente direcionar quais são as áreas mais aptas para a gente implantar esses pastos. Porque se a gente implantar esses pastos mais exigentes em áreas de baixa fertilidade, a questão do custo de manutenção desses pastos, se a gente, o produtor, quiser implantar mesmo assim nessas áreas de baixa fertilidade, de correção e de manutenção, não é só corrigir o pasto na implantação, mas fazer as correções e a manutenção ao longo dos anos, eles vão ficar mais caros. Então o cuidado é sempre direcionar aquelas áreas de melhor fertilidade, direcionar os pastos que são mais exigentes. Se nós implantarmos esses pastos em áreas de baixa fertilidade, muitas vezes nós não vamos conseguir uma boa produção, o potencial desses pastos, nós não vamos alcançar a questão de persistência desses pastos e muitas vezes também a questão de rebrota vai ser mais lenta, o pasto acaba sujando mais, dependendo de manejo também. Então todos esses cuidados, um dos pontos que a gente vai ter para direcionar uma ferramenta, vai ser o resultado dessa análise de solo que vai indicar o nível de fertilidade que o produtor tem dentro da sua propriedade. Até a próxima!